Olá, seja bem-vindo ao canal Ervilha de Mendel. Eu sou o professor Thiago Mendes e se você quer aprender e descobrir coisas interessantes sobre o universo, esse é o seu canal. No vídeo de hoje eu vou explicar o que é uma usina geotérmica, mas primeiro eu quero te convidar para fazer parte da comunidade do canal Ervilha de Mendel. Para isso, basta você se inscrever e sugerir temas para os próximos vídeos. Vamos lá então. O que é uma usina geotérmica? Uma usina geotérmica, como ela funciona? Bem, é bem simples. Ela utiliza o calor da Terra, o planeta, né, para gerar energia elétrica. O planeta Terra, no seu núcleo, é muito, muito quente. Então, quanto mais você cava ou chega próximo ao núcleo, mais quente vai ficando a região ao redor. Isso é chamado de gradiente geotérmico. À medida que você desce 100 metros dentro da Terra, aumenta 3 graus. Isso é na média do planeta. Porém, tem algumas regiões onde ficam as bordas das placas tectônicas, por exemplo, regiões onde tem muitos vulcões e tem geysers também. Essas regiões você não precisa descer tanto para ter uma temperatura tão alta, né? Então, nessas regiões são regiões propícias para ter usinas geotérmicas. E como funciona uma usina geotérmica? Bem, ela utiliza o calor mesmo da Terra para gerar energia. Mas como funciona isso? Funciona da seguinte maneira: em algumas regiões onde já tem muita água no subterrâneo, essa água ela é captada por meio de tubos e quando ela chega à superfície, ela chega já na forma de vapor. Ou então é injetado água mesmo da superfície para dentro das rochas. Como as rochas estão ali a temperatura de 300 graus, 400 graus, a água já vai voltar na forma de vapor. O vapor tem muita força e ele é ligado a uma turbina. A turbina gira e ela é ligada a um gerador, gerando assim energia elétrica. Esse vapor que sobe para a superfície e é utilizado para gerar energia, geralmente quando esse vapor volta à superfície, ele carrega um pouco de sulfeto de hidrogênio, dióxido de enxofre e mercúrio. Todos esses três componentes são extremamente tóxicos. Por isso, o vapor, ele passa por um sistema, né, que separa a água dos outros componentes. Esses outros componentes, eles são tratados, alguns são liberados na atmosfera, e outros eles acabam sendo armazenados, né? O caso do mercúrio, por exemplo. Entre as principais vantagens da usina geotérmica, nós podemos citar as seguintes: a usina geotérmica não emite gases do efeito estufa, como o CO2, por exemplo, ou o metano. Ela também não depende do clima, ou seja, ela pode funcionar até 24 horas por dia, se assim for desejado. Além disso, também, outra grande vantagem dela é que você pode utilizar em locais distantes, de difícil acesso, você pode criar ali uma usina geotérmica. Já entre as desvantagens dessa usina, podemos citar as seguintes. A primeira grande desvantagem dessa usina é o valor. Ela é muito, muito cara para você fazer uma usina dessa. A segunda grande desvantagem é que você precisa de um local específico. Por exemplo, aqui no Brasil, nós temos poucos locais com vulcões inativos onde poderia ser feito algum tipo de usina como este. Por exemplo, lá em Caldas Novas, em Goiás, em Socorro, no interior de São Paulo, em Suzano também. Então, são locais em Olímpia, né, locais que você poderia até fazer uma usina geotérmica. Porém, a energia gerada ali não seria muita, né, porque você precisaria de um grande investimento e talvez o retorno não compensasse. E é por isso que aqui no Brasil, essas regiões onde tem vulcões inativos, elas geralmente são utilizadas para turismo. Então, não temos usinas geotérmicas funcionais no Brasil. Uma outra desvantagem que essa usina tem é que ela pode causar o afundamento do solo onde ela está implantada, porque é furado o solo, né, cavado vários túneis. Com o tempo, isso pode acabar afundando o solo local. Porém, ele não prejudica o meio ambiente em si, apesar de poder acontecer isso de afundar o solo. E a outra grande desvantagem dessa usina é o dióxido de enxofre. Esse material, se não for tratado, ele é extremamente prejudicial ao meio ambiente em geral, além de causar um grande mau cheiro, né? Então podemos dizer que essa usina cheira ovo podre, já que o enxofre é o responsável pelo mau cheiro do ovo estragado. E também ela tem um barulho assim muito forte. Essa usina, ela geralmente é construída em locais bem distantes por causa disso, o mau cheiro e também do barulho extremamente forte. Os países que mais utilizam esse tipo de usina são Estados Unidos, Indonésia e Filipinas. Porém, nós podemos destacar também um outro país, a Islândia, né? Lá na Islândia, eles têm muitos vulcões e geysers. E eles estão bem entre duas placas tectônicas. E cerca de 95% de toda a energia gerada na Islândia, ela vem das usinas geotérmicas.
Uma outra coisa bem interessante sobre esse país é que eles estão utilizando o sulfeto de hidrogênio, esse mesmo que vem no vapor e que nos outros locais ele é devolvido à atmosfera, eles estão usando ele para gerar hidrogênio. O hidrogênio, quando é utilizado como combustível, ele é muito bom, porque quando você queima o hidrogênio, ele libera água, então ele não polui nada. E esse país vai se tornar o primeiro país autossustentável em relação ao hidrogênio no mundo inteiro. Atualmente, cerca de 25 países no mundo utilizam a usina geotérmica. Aqui no Brasil, isso não é muito propício, pois nós não estamos nas beiradas de uma placa tectônica, né? É mais comum em locais onde as placas tectônicas estão se encontrando, né? O caso da Islândia, alguns locais nos Estados Unidos, né? As Filipinas e assim por diante. Vale ressaltar que a energia geotérmica ela é renovável, né? Já que ela utiliza a água como combustível para gerar energia, portanto, ela é renovável. Se você quiser saber mais sobre usinas geradoras de energia elétrica, eu vou deixar aqui agora no final do vídeo um card com um link para todas as usinas geradoras de energia elétrica. Assim você pode aprender mais sobre o assunto. Até mais! Tchau!